árvore de vida. 13. O que despreza a palavra ela se apenhora, mas o que teme o mandamento será galardoado. 14. O ensino do sábio é fonte de vida, para que se evitem os laços da morte. 15. A boa inteligência consegue favor, mas o caminho dos pérfidos é intransitável. 16. Todo prudente procede com conhecimento, mas o insensato espraia sua loucura. 17. O mau mensageiro se precipita no mal, mas o embaixador fiel é medicina. 18. Pobreza e afronta sobrevêm ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será honrado. 19. O desejo que se cumpre agrada a alma, mas apartar-se do mal é abominável para os insensatos. 20. Quem anda com os sábios será sábio, mas o companheiro dos insensatos se tornará mau. 21. A desventura persegue os pecadores, mas os justos serão galardoados com o bem. 22. O homem de bem deixa a herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. 23. A terra virgem dos pobres dá mantimento em abundância, mas a falta de justiça o dissipa. 24. O que retém a vara aborrece seu filho, mas o que o ama, cedo, o disciplina. 25. O justo tem o bastante para satisfazer o seu apetite, mas o estômago dos perversos passa fome. Provérbios 14, 1. A mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata, com as próprias mãos, a derriba. 2. O que anda na retidão teme ao Senhor, mas o que anda em caminhos tortuosos, esse despreza. 3. Está na boca do insensato a vara para a sua própria soberba, mas os lábios do prudente o preservarão. 4. Não havendo bois, o celeiro fica limpo, mas pela força do boi há abundância de colheitas. 5. A testemunha verdadeira não mente, mas a falsa se desboca em mentiras. 6. O escarnecedor procura sabedoria e não a encontra, mas para o prudente o conhecimento é fácil. 7. Foge da presença do homem insensato, porque nele não divisarás lábios de conhecimento. 8. A sabedoria do prudente é entender o seu próprio caminho, mas a estultícia dos insensatos é enganadora. 9. Os loucos zombam do pecado, mas entre os retos há boa vontade. 10. O coração conhece a sua própria amargura, e da sua alegria não participará o estranho. 11. A casa dos perversos será destruída, mas a tenda dos retos florescerá. 12. Há caminho que ao homem parece direito, mas ao cabo dá em caminhos de morte. 13. Até no riso tem dor o coração, e o fim da alegria é tristeza. 14. O infiel de coração dos seus próprios caminhos se farta, como do seu próprio proceder, o homem de bem. 15. O simples dá crédito a toda palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. 16. O sábio é cauteloso e desvia-se do mal, mas o insensato encoleriza-se e dá-se por seguro. 17. O que presto se ira faz loucuras, e o homem de maus desígnios é odiado. 18. Os simples herdam a estultícia, mas os prudentes se coroam de conhecimento. 19. Os maus inclinam-se perante a face dos bons, e os perversos, junto às portas do justo. 20. O pobre é odiado até do vizinho, mas o rico tem muitos amigos. 21. O que despreza o seu vizinho peca, mas o que se compadece dos pobres é feliz. 22. Acaso, não erram os que maquinam o mal? Mas amor e fidelidade haverá para os que planejam o bem. 23. Em todo trabalho há proveito, meras palavras, porém, levam a penúria. 24. Aos sábios a riqueza é coroa, mas a estultícia dos insensatos não passa de estultícia. 25. A testemunha verdadeira livra almas, mas o que se desboca em mentiras é enganador. 26. No temor do Senhor, tem o homem forte amparo, e isso é refúgio para os seus filhos. 27. O temor do Senhor é fonte de vida para evitar os laços da morte. 28. Na multidão do povo, está a glória do rei, mas, na falta de povo, a ruína do príncipe. 29. O longânimo é grande em entendimento, mas o de ânimo precipitado exalta a loucura. 30. O ânimo sereno é a vida do corpo, mas a inveja é a podridão dos ossos. 31. O que oprime ao pobre insulta aquele que o criou, mas a este honra o que se compadece do necessitado. 32. Pela sua malícia é derribado o perverso, mas o justo, ainda morrendo, tem esperança. 33. No coração do prudente, repousa a sabedoria, mas o que há no interior dos insensatos vem a
24. A justiça exalta as nações, mas o pecado é o opróbrio dos povos. 35. O servo prudente goza do favor do rei, mas o que procede indignamente é objeto do seu furor. Provérbios 15, 1. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. 2. A língua dos sábios adorna o conhecimento, mas a boca dos insensatos derrama a estultícia. 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. 4. A língua serena é árvore de vida, mas a perversa quebranta o espírito. 5. O insensato despreza a instrução de seu pai, mas o que atende à repreensão consegue a prudência. 6. Na casa do justo há grande tesouro, mas na renda dos perversos há perturbação. 7. A língua dos sábios derrama o conhecimento, mas o coração dos insensatos não procede assim. 8. O sacrifício dos perversos é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. 9. O caminho do perverso é abominação ao Senhor, mas este ama o que segue a justiça. 10. Disciplina rigorosa há para o que deixa vereda, e o que odeia a repreensão morrerá. 11. O além e o abismo estão descobertos perante o Senhor, quanto mais o coração dos filhos dos homens. 12. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem se chegará para os sábios. 13. O coração alegre aformoseia o rosto, mas com a tristeza do coração o espírito se abate. 14. O coração sábio procura o conhecimento, mas a boca dos insensatos se apacenta de estultícia. 15. Todos os dias do aflito são maus, mas a alegria do coração é banquete contínuo. 16. Melhor é o pouco, havendo o temor do Senhor, do que grande tesouro onde há inquietação. 17. Melhor é um prato de hortaliças onde há amor do que o boi cevado, com ele, ódio. 18. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. 19. O caminho do preguiçoso é como que cercado de espinhos, mas a vereda dos retos é plana. 20. O filho sábio alegra a seu pai, mas o homem insensato despreza a sua mãe. 21. A estultícia é alegria para o que carece de entendimento, mas o homem sábio anda retamente. 22. Onde não há conselho fracassam os projetos, mas com os muitos conselheiros há bom êxito. 23. O homem se alegra ainda a resposta adequada, e a palavra, a seu tempo, quão boa é. 24. Para o sábio há o caminho da vida que o leva para cima, a fim de evitar o inferno. Embaixo. 25. O Senhor deita por terra a casa dos soberbos, contudo, mantém a herança da viúva. 26. Abomináveis são para o Senhor os desígnios do mal, mas as palavras bondosas lhe são aprazíveis. 27. O que é ávido por lucro desonesto transtorna a sua casa, mas o que odeia o suborno, esse viverá. 28. O coração do justo medita o que há de responder, mas a boca dos perversos transborda maldades. 29. O Senhor está longe dos perversos, mas atende à oração dos justos. 30. O olhar de amigo alegra o coração, as boas novas fortalecem até os ossos. 31. Os ouvidos que atendem à repreensão salutar no meio dos sábios têm a sua morada. 32. O que rejeita a disciplina menospreza a sua alma, porém o que atende à repreensão adquire entendimento. 33. O temor do Senhor é a instrução da sabedoria, e a humildade precede a honra. Provérbios 16, 1. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa dos lábios vem do Senhor. 2. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. 3. Confia ao Senhor as tuas obras, e os teus desígnios serão estabelecidos. 4. O Senhor fez todas as coisas para determinados fins e até o perverso, para o dia da calamidade. 5. Abominável é ao Senhor todo arrogante de coração, é evidente que não ficará impune. 6. Pela misericórdia e pela verdade, se expia a culpa, e pelo temor do Senhor os homens evitam o mal. 7. Sendo o caminho dos homens agradável ao Senhor, este o reconcilia com eles os seus inimigos. 8. Melhor é o pouco, havendo justiça, do que grandes rendimentos com injustiça. 9. O coração do homem traça o seu caminho, mas o Senhor lhe dirige os passos. 10. Nos lábios do rei se acham decisões autorizadas, no julgar não transgrida, pois, a sua boca. 11.
peso e balança justos pertencem ao Senhor, obra sua são todos os pesos da bolsa. 12. A prática da impiedade é abominável para os reis, porque com justiça se estabelece o trono. 13. Os lábios justos são o contentamento do rei, e ele ama o que fala coisas retas. 14. O furor do rei são os mensageiros de morte, mas o homem sábio o apazigua. 15. O semblante alegre do rei significa vida, e a sua benevolência é como a nuvem que traz chuva. 16. Quanto melhor é adquirir a sabedoria do que o ouro, e mais excelente, adquirir a prudência do que a prata. 17. O caminho dos retos é desviar-se do mal, o que guarda o seu caminho preserva sua alma. 18. A soberba precede a ruína, e a altivez de espírito, a queda. 19. Melhor é ser humilde de espírito com os humildes do que repartir o despojo com os soberbos. 20. O que atenta para o ensino acha bem, e o que confia no Senhor, esse é feliz. 21. O sábio de coração é chamado prudente, e a doçura no falar aumenta o saber. 22. O entendimento, para aqueles que o possuem, é fonte de vida, mas, para o insensato, a sua estultícia lhe é castigo. 23. O coração do sábio é mestre de sua boca e aumenta a persuasão nos seus lábios. 24. Palavras agradáveis são como favo de mel, doces para a alma e medicina para o corpo. 25. Há caminho que parece direito ao homem, mas afinal são caminhos de morte. 26. A fome do trabalhador o faz trabalhar, porque a sua boca isso o incita. 27. O homem depravado cava o mal, e nos seus lábios há como que fogo ardente. 28. O homem perverso espalha contendas, e o difamador separa os maiores amigos. 29. O homem violento alicia ao seu companheiro e guia-o por um caminho que não é bom. 30. Quem fecha os olhos imagina o mal, e, quando morde os lábios, o executa. 31. Coroa de honra são as cãs, quando se acham no caminho da justiça. 32. Melhor é o longânimo do que o herói da guerra, e o que domina o seu espírito, do que o que toma uma cidade. 33. A sorte se lança no regaço, mas do Senhor procede toda a decisão. Provérbios 17, 1. Melhor é um bocado seco e tranquilidade do que a casa farta de carnes e contendas. 2. Um escravo prudente dominará sobre o filho que causa vergonha e, entre os irmãos, terá parte na herança. 3. O crisol prova a prata, e o forno, o ouro, mas aos corações prova o Senhor. 4. O malfazejo atenta para o lábio iníquo, o mentiroso inclina os ouvidos para a língua maligna. 5. O que escarnece do pobre insulta o que o criou, o que se alegra da calamidade não ficará impune. 6. Coroa dos velhos são os filhos dos filhos, e a glória dos filhos são os pais. 7. Ao insensato não convém a palavra excelente, quanto menos ao príncipe, o lábio mentiroso. 8. Pedra mágica é o suborno aos olhos de quem o dá, e para onde quer que se volte terá seu proveito. 9. O que encobre a transgressão adquire amor, mas o que traz o assunto à baila separa os maiores amigos. 10. Mais fundo entra a repreensão no prudente do que sem açoites no insensato. 11. O rebelde não busca senão o mal, por isso, o mensageiro cruel se enviará contra ele. 12. Melhor é encontrar-se uma alça roubada dos filhos do que um insensato na sua estultícia. 13. Quanto àquele que paga o bem com o mal, não se apartará o mal da sua casa. 14. Como o abrir-se da represa, assim é o começo da contenda, desiste, pois, antes que haja rixas. 15. O que justifica o perverso e o que condena o justo abomináveis são para o Senhor, tanto um como o outro. 16. De que serviria o dinheiro na mão do insensato para comprar a sabedoria, visto que não tem entendimento? 17. Em todo tempo ama o amigo, e na angústia se faz o irmão. 18. O homem falta de entendimento compromete-se, ficando por fiador do seu próximo. 19. O que ama a contenda ama o pecado, o que faz alta a sua porta facilita a própria queda. 20. O perverso de coração jamais achará o bem, e o que tem a língua dobre vem a cair no mal. 21. O filho estulto é tristeza para o pai, e o pai do insensato não se alegra. 22. O coração alegre é bom remédio, mas o espírito abatido faz secar os ossos. 23. O perverso aceita suborno secretamente, para perverter as veredas da justiça. 24.
A sabedoria é o alvo do inteligente, mas os olhos do insensato vagam pelas extremidades da terra. 25. O filho insensato é tristeza para o pai e amargura para quem o deu à luz. 26. Não é bom punir ao justo, é contra todo direito ferir ao príncipe. 27. Quem retém as palavras possui conhecimento, e o sereno de espírito é homem de inteligência. 28. Até o estulto, quando se cala, é tido por sábio, e o que cerra os lábios, por sábio. Provérbios 18, 1. O solitário busca o seu próprio interesse e insurge-se contra a verdadeira sabedoria. 2. Insensato não tem prazer no entendimento, senão em externar o seu interior. 3. Vindo a perversidade, vem também o desprezo, e, com a ignomínia, a vergonha. 4. Águas profundas são as palavras da boca do homem, e a fonte da sabedoria, ribeiros transbordantes. 5. Não é bom ser parcial com o perverso, para torcer o direito contra os justos. 6. Os lábios do insensato entram na contenda, e por açoites brada a sua boca. 7. A boca do insensato é a sua própria destruição, e os seus lábios, um laço para a sua alma. 8. As palavras do maldizente são doces bocados que descem para o mais interior do ventre. 9. Quem é negligente na sua obra já é irmão do desperdiçador. 10. Torre forte é o nome do Senhor, a qual o justo se acolhe e está seguro. 11. Os bens do rico lhe são cidade forte, segundo imagina, uma alta muralha. 12. Antes da ruína, gaba-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. 13. Responder antes de ouvir é estultícia e vergonha. 14. O espírito firme sustém o homem na sua doença, mas o espírito abatido, quem o pode suportar? 15. O coração do sábio adquire o conhecimento, e o ouvido dos sábios procura saber. 16. O presente que o homem faz alarga-lhe o caminho e leva-o perante os grandes. 17. O que começa o pleito parece justo, até que vem outro e o examina. 18. Pelo lançar da sorte, cessam os pleitos, e se decide a causa entre os poderosos. 19. O irmão ofendido resiste, mas tem uma fortaleza, suas contendas são ferrolhos de um castelo. 20. Do fruto da boca o coração se farta, do que produzem os lábios se satisfaz. 21. A morte e a vida estão no poder da língua, o que bem a utiliza come do seu fruto. 22. O que acha uma esposa acha bem e alcançou a benevolência do Senhor. 23.